Eu devia ter escutado meu avô. Devia ter deixado o capim crescer, cobrir o caminho e esquecer que aquela trilha um dia existiu. Mas naquela manhã, talvez por teimosia, ou por achar que o velho só queria fazer mistério, eu entrei nela, sozinho, com o facão dele nas mãos, o sol batendo nas costas e a sensação esquisita de que alguém já sabia que eu estava indo. A trilha começava atrás do curral. Era só mato alto, abafado, seco e um cheiro doce no ar, como mel velho. Meu avô sempre dizia: capim que cresce ali cresce por cima de coisa que não devia estar enterrada. Ele falava olhando pro chão, nunca pro meu olho. Cresci ouvindo que aquele trecho de terra não prestava, que ninguém devia ir lá desde o caso da família Grilo. Mas ninguém dizia o que foi esse caso. Naquele dia, o facão cortava fácil o mato, mas a trilha parecia mais longa do que qualquer pessoa lembrava. O ar ia ficando mais úmido, como se eu estivesse descendo para dentro de um poço invisível. Até que vi uma árvore, só que diferente. Ela tinha trapos vermelhos pendurados, como se alguém tivesse enforcado bonecas e deixado os restos secando no galho. E bem ali, embaixo dela, o capim parou de crescer. Como se o chão tivesse sido raspado por garras enormes. Como se alguma coisa ainda passasse por ali. Meu avô sempre teve regras esquisitas. Coisas que ele tratava com a maior seriedade, como se fosse pecado desobedecer. Tipo não assobiar depois das 6. Nunca guardar espelho virado para a parede. E, a mais estranha de todas, nunca cortar o capim da trilha velha. Essa tal trilha começava atrás do curral. Um caminho engolido pelo mato, que sumia no meio do brejo, logo depois do limite da cerca de arame. Quando eu era pequeno, tentei entrar lá uma vez, mas ele me viu de longe e correu feito um doido, gritando para eu sair dali. Me deu uma surra que até hoje eu lembro da dor mais pela cara dele do que pelo couro da cinta. Eu tinha uns 8 anos, e naquela noite ele acendeu uma vela para cada santo que conhecia. Ficou em silêncio por horas, com os olhos fixos na porta, como se esperasse alguém bater. Ou alguma coisa. Desde então, eu nunca mais cheguei perto. Mas o tempo passou. Eu cresci, virei homem. Meu avô, já com as pernas fracas e a fala tremida, começou a se calar mais do que falar. Morava comigo e com minha mãe numa casa simples, de madeira velha e cheiro de fumaça. Ele passava os dias sentado na cadeira de palha, olhando pro lado de fora, pro fundo do pasto. E mesmo com tudo seco, mesmo com o mato tomando conta da trilha, ele ainda dizia, baixinho: deixa crescer. Deixa tapar o que não devia ser visto. Mas naquela semana, minha mãe teve que ir para a cidade resolver um problema com o banco. Fiquei só com ele por 3 dias. Foi no segundo que eu fiz a besteira. O capim da trilha estava alto demais, crescendo em direção ao curral. E eu, achando que estava sendo esperto, peguei o facão, afiei na pedra e fui cortar tudo. O velho dormia na rede da sala, respirando com dificuldade. Quando passei por ele, pensei em avisar, mas não quis ouvir sermão. Era só mato, só capim. Que mal poderia haver? O sol já começava a baixar quando cheguei à beirada do caminho. O ar ali era diferente, mais quente. Um cheiro adocicado, estranho, como fruta passada, vinha do meio do matagal. O som dos pássaros sumiu. Até o zumbido dos insetos parecia ter medo dali. Com o facão na mão, comecei a abrir passagem. O capim era alto, seco, mas cedia fácil ao fio. Cada corte levantava poeira, cheiro de terra úmida, como se o solo ali nunca tivesse secado de verdade. Conforme fui avançando, percebi que o caminho não era reto. Ele fazia curvas que eu não lembrava de ver do curral. E tinha marcas no chão. Pegadas. De gente. Só que longas demais. Passei por uma árvore torta, com o tronco rachado e marcas de faca. Alguém tinha entalhado nomes ali, muitos deles riscados. No entanto, estava escrito com força, Grilo. O nome soou familiar, como uma história mal contada da infância. Meu avô sempre dizia que o caso dos Grilo era motivo para nunca mexer com o capim da trilha. Mas ninguém explicava o que tinha acontecido. Mais adiante, vi panos pendurados em galhos. Eram trapos vermelhos,
desbotados pelo tempo, tremendo levemente com o vento que não dava em mais nenhum lugar. E então, ali no meio da trilha, vi uma clareira. O capim ali não crescia. O chão era limpo, como se alguém tivesse varrido com zelo. Havia um banco de madeira, gasto, e um espantalho, não no milharal, mas no centro da clareira, de frente pro banco. Eu parei, o facão firme na mão, o coração acelerado. Aquela figura parecia errada. Era mais humano que boneco. A roupa suja de barro, o chapéu caído cobrindo parte do rosto. E uma coisa me deu calafrio. As mãos. Eram de verdade. Com unhas, pele, manchas, apodrecendo devagar. Dei um passo para trás. E foi aí que ouvi um estalo, fraco, seco, vindo do espantalho. A cabeça dele virou um pouquinho. Naquele segundo, o mundo inteiro pareceu congelar. Até o vento parou. Corri. Corri como nunca corri na vida. O facão caiu da minha mão, mas nem liguei. Me embrenhei no mato, me arranhei todo e saí tropeçando de volta para casa. Cheguei ofegante, com o peito ardendo, as pernas bambas. Meu avô estava em pé, na varanda. Deveria estar dormindo, mas não estava. Me olhou com uma expressão que eu nunca tinha visto antes. Nem raiva, nem susto. Era tristeza. Pura tristeza. Você entrou, né? Eu só consegui balançar a cabeça, tentando negar, mas os olhos dele se fecharam e ele sussurrou. Então agora é com eles. Naquela noite, ninguém dormiu. Eu não dormi naquela noite. Meu avô também não. Ele ficou na cadeira de palha, encostado na porta da frente, segurando o terço com as mãos tremendo. Não rezava. Só olhava para a escuridão lá fora, como se estivesse esperando algo que já conhecia. Algo que sabia que viria. Eu quis perguntar, exigir respostas, gritar, talvez. Mas algo no rosto dele me calava. Aquilo não era medo. Era aceitação. Como quem sabe que chegou a hora de pagar o que ficou pendurado por tempo demais. Quando o relógio bateu 3 da manhã, ele se levantou devagar e me chamou com a voz mais firme que ouvi dele nos últimos anos. Vem. Tá na hora de você saber o que fez. Saímos da casa, eu tremendo por dentro. Ele com uma lamparina na mão e um cobertor velho jogado nos ombros. O céu estava limpo, mas não havia uma estrela. Nem lua. O breu era total. A trilha parecia diferente agora. Como se tivesse acordado. O capim cortado estava encharcado de orvalho, mas o chão por onde pisávamos estava quente, quase febril. A cada passo, o velho contava uma parte da história. Baixo, pausado, como se as palavras fossem pedras pesadas na boca dele. A família Grilo morava lá no fim da trilha. Fazia farinha, colhia milho, vivia como qualquer um. Mas um dia, o filho mais novo deles, um moleque de uns 11 anos, começou a ver coisa. Dizia que o espantalho do milharal piscava para ele, que falava, que prometia coisas. Eu senti meu estômago revirar. Os Grilo acharam que era coisa de criança, até o menino desaparecer. Sumiu sem deixar rastro. No lugar onde ele dormia, só acharam palha. Palha e um cheiro horrível. A lamparina tremia na mão dele, mas os olhos seguiam adiante, firmes, como se ele enxergasse mais do que a luz permitia. A vila foi procurar. Alguns entraram na trilha. Só 2 voltaram. Um deles era meu pai. O outro nunca mais falou. Disse que lá no fundo da trilha existia uma clareira onde o tempo não passava, onde coisas eram guardadas, escondidas, e onde, às vezes, uma alma era deixada para tomar o lugar de outra. Ele respirou fundo. Parou. Me encarou. Eu fui um desses deixados. O silêncio caiu entre nós como uma pedra em poço fundo. Seu bisavô me levou até lá quando eu tinha 12 anos. Era um acordo, um por geração, para manter o resto da vila em paz. Eles escolhiam um de nós, um menino. Levavam até a clareira e faziam ele ficar frente a frente com o que mora ali. O espantalho. Perguntei, quase sem ar. Ele assentiu. Aquilo não é um boneco. É uma prisão. Uma casca. Um disfarce para uma coisa antiga que não aceita esquecer. E eu escapei. Mas não devia. Como assim escapei? Fugi antes do fim.
antes da troca se completar. Aquela coisa ficou incompleta. E a trilha ficou viva, esperando o dia que eu voltasse. Mas eu nunca voltei. Nunca mais cortei o capim. Deixei ele cobrir tudo, apagar o caminho. Só que você reabriu. Você me trouxe de volta. A clareira apareceu diante de nós, de novo. Mas agora havia mais trapos vermelhos. E 3 espantalhos. O original e 2 novos. E um banco vazio. É por isso que eu tô aqui, ele disse. Eu que tenho que sentar ali. Eu que tenho que fechar o ciclo. Você não devia ter entrado. Mas como entrou, agora tem que ver. Tem que entender. E depois, esquecer. Antes que eu falasse qualquer coisa, ele caminhou até o banco. Os espantalhos viraram devagar, todos, ao mesmo tempo, como se soubessem que o momento tinha chegado. O ar ficou pesado. O chão começou a estremecer de leve. E então meu avô tirou o cobertor das costas e ficou em pé, firme, na frente da figura do meio. Abriu os braços e disse: eu aceito. Que seja como deveria ter sido. O espantalho do centro, o mais velho, o primeiro, se desfez em palha diante dos olhos da gente, como se tivesse sido soprado pelo vento. E o corpo do meu avô começou a tremer. Uma luz vermelha saiu do chão, subindo por ele como fumaça quente. Os olhos dele se apagaram, mas ele não caiu. Ficou ali, parado, duro, com a cabeça inclinada e os braços em cruz. Quando tentei correr até ele, uma força invisível me segurou. O espantalho novo, o que tinha mãos humanas, virou a cabeça devagar para mim e sussurrou com uma voz que parecia arranhar por dentro do meu ouvido. Agora tá pago, mas não volta mais. Eu desmaiei. Acordei de manhã, já na beirada do curral. O facão caído ao meu lado. Minhas roupas encharcadas de suor e orvalho. O sol começando a subir. Corri para casa. Meu avô não estava mais lá. A rede vazia. O terço partido no chão. Minha mãe voltou no fim da tarde e quando perguntei se ela sabia onde ele estava, ela só respondeu: o pai? Ué, ele morreu faz 5 anos, meu filho. Você esqueceu de tomar os remédios de novo? Eu não respondi. Fui até o fundo do quintal. O capim da trilha já estava crescendo de novo. Mas agora, mesmo com o facão afiado, eu nunca mais tentei cortar.